O jogador Simão Mate é a grande novidade da convocatória do selecionador nacional de futebol Luís Gonçalves para o duplo confronto com os Camarões. Ao todo, são 23 convocados, sendo apenas 8 jogadores que atuam internamente, destacando-se a ausência de Mexer por lesão. Não será desta que se fará a estreia de Malembane, que já tem documentação moçambicana. O desporto moçambicano iniciou a semana de luto, pois, nesta segunda-feira, perderam a vida duas das suas proeminentes figuras, o locutor e jornalista desportivo João de Sousa e a antiga basquetebolista Afran Deve. O atual número 1 da Federação Moçambicana de Voleibol, Khalid Kassam, foi eleito presidente da Confederação Africana de Voleibol ao nível da Zona 6, após um ato eleitoral que acabou-se por ser um candidato único após desistência do concorrente do Botswana. O NH de Vilanculos elege na tarde desta segunda-feira o seu novo presidente, numa Assembleia Geral que terá lugar na cidade de Maputo.